Why'd you read so much? Look at me and tell me what you see. Is this is a trick. What you see is a dwarf. If I had been born a peasant, they might have left me out in the woods to die. Alas, I was born a Lannister of Casterly Rock. Things are expected of me. I must do my part for the honor of my house. Wouldn't you agree? But how? Well, my brother has his sword, and I have my mind, and a mind needs books like a sword needs a whetstone. That's why I read so much, John Snow. Não resisti à tentação de abrir esse vídeo com Guerra dos Tronos, porque tudo na leitura dessa semana me lembrou Guerra dos Tronos. E aliás, eu descobri foi por isso que eu coloquei essa cena eu descobri qual é o livro que o Tyrion estava lendo. O Tyrion é o um anão, tá? é um dos meus personagens favoritos. Ele estava lendo O Príncipe do Maquiavel, que deve ser o livro de cabeceira dele, e não só dele, mas de muitos outros personagens. Aliás, deve ser o livro de cabeceira do George Martin, porque é a única explicação para ele ter. Criado tantos personagens assim maquiavélicos. Vamos começar O Príncipe de Nicolau Maquiavel, é o primeiro clássico de não ficção que eu estou trazendo em 2018, que é um dos meus objetivos para esse ano trazer com frequência grandes clássicos da política, da filosofia, da ciência, da história. E essa foi uma leitura tão fascinante. Uma daquelas leituras, eu sempre falo, quanto mais eu gosto do livro, mais grifado ele termina no final. E foi uma leitura tão prazerosa que me exigiu uma pesquisa histórica tão completa que não vai ter como, esse vídeo vai ficar muito longo. Então, como eu sei que tem gente que adora vídeos longos, mas tem gente que não gosta, gosta que eu vá direto para a história direto, né, no caso para o livro sem fazer a contextualização, eu vou deixar aqui embaixo na descrição o tempo para você procurar e pular a parte de contextualização histórica e ir diretamente para o livro em si, tá bom? Assim fica todo mundo satisfeito. A primeira coisa que eu quero dizer é que eu sou contra usar a palavra maquiavélico. Como eu fiz lá no comecinho antes da vinheta, eu sou contra usar essa palavra no sentido de mal, de cruel, de diabólico. Essa foi a fama que as ideias de Nicolau Maquiavel ganharam depois da publicação de O Príncipe em 1532. Veja bem que não foi a única coisa que Maquiavel escreveu. Ele foi um autor muito produtivo de ensaios, de sátiras, de peças de teatro. Tem uma peça chamada Amandragora que eu tive a chance de assistir e é muito, muito interessante, mas não tem jeito. O príncipe é a obra dele mais conhecida, e foi o príncipe que fez com que o nome dele ficasse. Associado, tão grudado com a noção de malignidade. E, no entanto, essa fama não impede que o príncipe seja considerado hoje um dos mais importantes ensaios sobre política de todos os tempos e que seja largamente estudado em faculdades de Direito, de Filosofia, de Relações Internacionais, entre outras. Aliás, eu me pergunto né, se o Maquiavel soubesse que o livro dele é ser estudado pelos quatro cantos do mundo por pessoas tão insignificantes. Quanto eu ou você. Que cara será que ele faria? Eu acho que ele não ia acreditar. Isso porque o Maquiavel escreveu O Príncipe no ano de 1513, né? Muitos anos antes da publicação. Ele escreveu com um objetivo muito claro. Na verdade, ele estava numa circunstância que era muito extrema, muito específica. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. E ele visava uma única pessoa. Ele tinha como intenção um único leitor, uma pessoa muito especial, que venha a ser justamente este homem que ilumina. Essa capa da edição da Penguin Companhia. Este homem aqui que se chama Lorenzo De Piero de Medici, que vinha a ser justamente o governante da cidade de Florença naquela época, no ano de 1513. Na verdade, o Lorenzo em si, ele não era um homem lá muito brilhante, muito espetacular. O governo dele foi curto, durou uns três anos. Mas o fato é que ele descendia de uma família que era extremamente poderosa, a família dos Medici. Talvez você já tenha ouvido falar da casa dos Medici, esse é o brasão da família. Eles foram uma família de origem plebeia que se tornaram banqueiros, ficaram ricos riquíssimos, foram uma das famílias mais ricas da Europa lá pelo ano de 1500 e se transformaram em governantes da cidade de Florença. Foi com muitas idas e vindas e tal, mas no total foram mais de 100 anos dominando a cidade de Florença. Aliás, uma coisa que eu descobri lendo O Príncipe é que a Itália nos anos 1500 era extremamente parecida com a cidade, com Westeros e Essos, né, com aquela, aquele mundo ficcional de Guerra dos Tronos, porque você tinha, olha só como era o mapa, olha só a bagunça que era o mapa quando a gente compara com aquela Itália bonitinha, unificada que a gente tem hoje em dia. Era uma confusão de reinos, de impérios, de ducados, de baronatos, até a república tinha lá no meio. E é evidente que esse monte de gente não ficava em paz, ficava guerreando uns contra os outros. E se no Game of Thrones a gente tem os Starks, os Lannisters, os Baratheon, os Martel. Na Itália, na vida real, nos anos 1500, a gente tinha: eu vou até ler o nome das famílias, os Borgia, os Orsini, os Colonna, os Bentivoglio, os Vitelli, os Sforza e muitas outras casas muito poderosas. Rivais entre si e que ficavam guerreando o tempo todo. Então, voltando, o objetivo de Nicolau Maquiavel quando ele escreveu O Príncipe era muito claro, está estabelecido logo aqui na dedicatória. Ele escreveu especificamente. Para Lourenço de Médici, que vinha a ser a pessoa que estava governando Florença naquele momento. E Florença naquela época não era uma cidade qualquer. A Florença dos anos 1500 era o epicentro. Do humanismo e do renascimento. Eu já visitei Florença, eu até trouxe esse livrinho da Galeria de Uffizi, que é um dos maiores museus do mundo. E quando a gente anda por Florença, é claro que todas essas obras estão expostas no museu, né? Mas quando a gente anda por Florença, a sensação que a gente tem é que a gente está o tempo todo tropeçando em Michelangelo, em Leonardo, em Rafael, em Tiziano. A gente tropeça em Renascimento enquanto a gente está lá em Florença. Essa é a sensação. Principalmente quando a gente está no centro histórico. Florença foi a capital do Renascimento, que, como a gente aprende na escola, foi um período de efervescência cultural, política, filosófica, científica que lançaram as bases, para a criação de novos conceitos de arte, de filosofia e ciência, que iam ser fundamentais para a Europa sair definitivamente da Idade Média e fincar os pés na Idade Moderna. Mas nem tudo eram flores, como vocês viram naquele mapa da Itália, havia muita, muita, muita instabilidade política, muitas guerras, revoluções, batalhas, cercos. Os políticos duravam muito pouco tempo no poder. Eu até fui meio maldosa, eu falei que o Lorenzo isso aqui durou pouco tal que ele não foi um, um governante muito bom mas o fato é que poucos e Poucos governantes governavam por mais de cinco anos. Eles morriam, seja em batalha, seja em conspiração, seja em assassinato, seja em execução. Muitos foram envenenados, enfim, era um ambiente totalmente Game of Thrones mesmo. Para completar, Florença ainda tinha uma particularidade interessante, porque assim como a cidade de Veneza, de Siena e, se eu não me engano, de Gênova, é, Florença não era governado por uma monarquia, ou seja, ele não tinha uma pessoa só no poder. Eles eram um sistema de governo republicano, era uma rep... Isso significa que o poder estava na mão dos cidadãos e não de uma única pessoa. É claro que não chegava a ser uma democracia como são as repúblicas modernas. O Brasil, por exemplo, é uma república democrática. Na verdade, as repúblicas italianas daquela época seguiam um modelo muito mais parecido com a da Roma antiga. Antes de ser um império, Roma foi uma república que era oligárquica, ou seja, o poder estava concentrado na mão de alguns poucos cidadãos. Todos eles muito, muito ricos, mas eram eles que governavam a cidade ao invés de um único rei. Então, era mais ou menos assim que funcionava em Florença, mas para os padrões da época, Florença era considerada uma cidade livre, porque, em contraposição, a gente tinha cidades que eram submetidas a principados, ou seja, submetidas a monarquias, ao poder de uma só pessoa. Quando Maquiavel falava em príncipe, portanto, ele estava se referindo a todos os reis, imperadores, barões, duques, lordes até mesmo ao Papa, porque naquela época o Papa governava suas terras numa perfeita monarquia. Mas, como eu falei, Florença era uma república e Nicolau Maquiavel, que era um Florentino da gema, ele era um defensor da república. Aliás, toda a carreira política dele foram 14 anos como funcionário da República Florentina ele foi é, tanto é, embaixador em outros países ele foi conselheiro ele foi um funcionário de carreira e ele galgou altas posições e ele defendia mesmo, ele acreditava sinceramente. Ele tem outros escritos em que ele acredita sinceramente que as repúblicas são modelos de governo mais justos, mais eficientes. Infelizmente para o Maquiavel, como eu falei, aquela era uma época de instabilidade política e a República Florentina estava vivendo os seus últimos dias. Ela já tinha séculos de duração, ela era do ano 1100 e alguma coisa, estávamos em 1500 e a República estava quase terminando. No ano de 1512, os Médicis, que eram uma família influente lá em Florença, mas que não era nada republicana, que queria concentrar o poder todo em si, eh, os Médicis tinham sido expulsos da cidade, portanto, por serem antirepublicanos, eles conseguiram um fato. Muito importante, eles conseguiram eleger um Papa. Giovanni de Medici se tornou o Papa Leão X. Um Papa considerado muito importante por financiar as artes, os artistas renascentistas, mas também um grande líder militar um Papa que também deixou um histórico de muita corrupção um papa bastante polêmico. Ele foi responsável por reintroduzir a família dele em Florença e praticamente acabar com a República naquela cidade. E quando a gente fala em invadir uma cidade, em derrubar um governo, pode ter certeza que a gente está falando de muito derramamento de sangue. E Maquiavel, coitado, não escapou. Como ele era republicano, ele trabalhava por governo da república e ele defendia com ferocidade aquela forma de governo, ele foi preso, foi torturado, miraculosamente ele não morreu. Mas ele acabou exilado numa propriedade da família dele, pequenininha no campo, e precisou, o que foi a morte para ele, era uma pessoa que respirava política, ele precisou se contentar com a vida na fazenda, ele precisou se afastar da vida pública. Resultado, ele quase enlouqueceu. Existem cartas que sobreviveram aos dias de hoje, trocadas por Maquiavel e seus amigos, em que ele dizia que ele estava, ele morria de tédio de ficar lá no campo, que ele não via a hora de retornar. Ele achava que ele tinha que fazer qualquer coisa que fosse necessária para recuperar a vida dele, para recuperar o que ele sabia fazer da vida. Ele era um político nato. No ano 1513, um ano após, portanto, os Médicis voltarem para Florença e destruírem a república, Maquiavel já tinha se conformado com a ideia de que era o fim da república e que agora, a partir de então, Florença passaria a ser Nada por um príncipe. Então ele fez o que ele achava que devia fazer, ele resolveu puxar o saco do novo príncipe para tentar conseguir o seu emprego de volta. Eu acho que é por isso que O Príncipe é tão interessante e relativamente fácil de ler, pois é um texto escrito há 500 anos e a gente consegue entender. É porque ele queria escrever de uma forma interessante, sedutora, para impressionar o novo príncipe, para tentar mostrar para ele. Que ele tinha muito a acrescentar ao seu governo, que ele deveria contratar a ele, Maquiavel, como um conselheiro, que ele tinha muitas lições para ensinar. Maquiavel foi colocando no papel todos aqueles truques, estratégias, macetes que ele foi aprendendo ao longo da carreira e explicou para o Lourenço de Médici, tintim por tintim, tudo que um príncipe novo como ele deveria fazer para conquistar de vez o poder e, sobretudo, para se manter no poder. Porque era muito difícil, como eu falei, os príncipes duravam muito pouco tempo até serem assassinados em conspirações. E a gente não sabe se foi por desespero, por genialidade provavelmente, foi as duas coisas mas o fato é que o resultado final foi um trabalho. Como nunca se tinha feito antes. Pela primeira vez, um filósofo falava sobre a política como ela era na vida real e não como ela deveria ser no mundo ideal. Página 97, capítulo 15. Sendo minha intenção escrever coisas que sejam úteis a quem se interesse, pareceu-me mais conveniente ir direto à verdade efetiva das coisas que à é imaginação em torno dela. E não foram poucos os que imaginaram repúblicas e principados que nunca se viram e nem se verificaram na realidade. De certa forma, esse discurso do Maquiavel me lembra um pouco o Nelson Rodrigues que tinha aquela coluna no jornal que era A VIDA COMO ELA É e que era considerada imoral. Eu acho até que se o Maquiavel tivesse tido tempo de ouvir as críticas, o príncipe foi publicado depois que ele morreu, então ele nunca soube que o livro dele ia lhe dar a fama de maligno. Mas se ele tivesse tido tempo, talvez ele tivesse feito como fez o próprio Nelson Rodrigues, que publicou depois. Não tenho culpa que a vida seja como ela é. O Maquiavel fazia a mesma coisa, ele escrevia sobre a política como ela. Era. E resumir as lições de Maquiavel num vídeo no YouTube não é muito fácil, mas eu acho que a gente pode dizer de maneira geral que Maquiavel tinha uma noção bastante flexível. Do que era o bem e o mal, e ele entendia que a moral se aplicava de maneiras diferentes para os príncipes e para as pessoas comuns. Capítulo 15 de novo: O homem que quiser ser bom em todos os aspectos terminará arruinado entre tantos que não são bons. Por isso, é preciso que o príncipe aprenda, caso queira manter-se no poder, a não ser bom e valer-se disso segundo a necessidade. Outra noção muito Importante repetida reiteradas vezes aqui no livro é a ideia de que um príncipe precisa de doses equivalentes de fortuna que ele usa no sentido de sorte de circunstâncias favoráveis, né? de acaso e de virtude, então quer dizer, ao mesmo tempo você precisa ter sorte. E virtude. Mas é aí que a coisa pega, porque um dos aspectos mais chocantes desse livro é o uso que Maquiavel faz da palavra virtude. É um sentido muito diferente da virtude moral ou religiosa, né? Que consiste em nunca contar mentiras, nunca fazer mal aos outros, tratar ao outro como você quer ser tratado, essas coisas. É um sentido completamente diferente. Tanto que alguns é, pensadores, por exemplo, o próprio Renato Janine Ribeiro publicou uma matéria na revista 451, que eu tenho ali na, minha, ali na minha cabeceira. Na revista 451, agora desse mês de janeiro, o Renato Janine. Janine Ribeiro comentou que na opinião dele os tradutores não deveriam traduzir a palavra virtu, né, em italiano como ele usa, para virtude, porque aí passaria a noção de que era a virtude moral e religiosa que todos conhecemos, quando na verdade é um sentido totalmente particular, totalmente único que só o Maquiavel usa desse jeito. Então, quando você for ler esse livro, saiba que todas as vezes que Maquiavel usa a palavra virtude, na verdade, ele está se referindo à habilidade para governar, à inteligência, à manha, a jeito, aquela habilidade de negociar com outros políticos. Em outras palavras, ele está se referindo a tudo aquilo que Dilma Rousseff não possuía. Para Maquiavel, um príncipe precisava até ao mesmo tempo, sorte e também virtude. Só que a virtude não significa que ele necessariamente não precise cometer ter atos de desonestidade, de perfídia, de crueldade até para ser virtuoso, muito pelo contrário. Segundo ele, a crueldade, a mentira, a desonestidade podem ser extremamente úteis. Na verdade, um príncipe que for excessivamente piedoso, que sempre se mantiver fiel à palavra dada, ele às vezes vai causar desgraças ainda maiores, porque na política tudo muda muito rapidamente e nisso ele tem razão. A política é muito volátil, então às vezes simplesmente não é possível honrar a palavra dada. Às vezes é necessário, segundo ele, cometer alguns atos de crueldade, alguns atos enérgicos e exemplares para evitar que desgraças muito maiores aconteçam. E outra lição muito famosa do livro é aquela que diz que um príncipe deve ser ao mesmo tempo Amado e temido. Mas, na impossibilidade de ser as duas coisas ao mesmo tempo, é muito melhor ser temido do que amado. O que não significa de jeito nenhum ser odiado pelo povo. Um governante, um príncipe odiado, necessariamente em algum momento se arruína. Ao passo que não existe nada mais poderoso do que um príncipe amado pelo povo. E eu acho que isso ajuda a entender essa situação bizarra que acontece com Lula, que foi condenado agora em segunda instância essa semana, que é simultaneamente odiado e amado por parcelas Enormes, mas diferentes da população brasileira. É por isso que ele parece ao mesmo tempo destruído e ao mesmo tempo mais forte do que nunca. É uma situação muito esquizofrênica. Mas continuando, Maquiavel chama atenção para cinco grandes qualidades que todo príncipe deve possuir, que são a piedade, a fidelidade, a humanidade, integridade e religiosidade. Mas aí é que vem o toque pessoal do Maquiavel. Tudo que sai da boca de um príncipe tem que ter essas cinco qualidades. No entanto, ele próprio não precisa ter todas essas qualidades, contanto que ele pareça que ele possui, contanto que ele consiga convencer as pessoas que ele tem essas cinco qualidades. Aliás, Maquiavel chega a dizer que possuir todas essas qualidades, ser piedoso, fiel, humano, íntegro e religioso, muitas vezes pode ser um empecilho. Para a realização de um bom governo. Então ele tem que convencer os outros de que ele tem tudo isso, mas ir utilizando todas essas qualidades conforme a necessidade. Deixando algumas coisas de lado de vez em quando. E de maneira geral são essas as ideias mais famosas trazidas aqui no Príncipe. É claro que tem outras. O livro é muito interessante de ler porque tudo que ele ensina, ele dá muitos exemplos, tanto da política no tempo dele quanto da política na antiguidade. Porque, como um bom pensador do humanismo e do renascimento que ele foi, Maquiavel estudou com muito afinco e com muito interesse as histórias da antiguidade, da Roma antiga, da Grécia, das antigas. Civilizações, então ele traz muitos personagens históricos. É um livro cheio de histórias é, do passado, cheio de aventuras. Vocês acharam que é um monte de imoralidades? Pense bem. Eu sei que eu posso ser mal interpretada agora, mas para mim as lições de Maquiavel não devem ser interpretadas de maneira negativa. É, eu acho que essa coisa de transformá-lo num grande vilão, num sinônimo de diabólico, é aquela coisa de matar o mensageiro. Maquiavel não inventou essa maneira de pensar. Esse modo de fazer política já existia muito antes dele nascer. Na verdade, eu acho que existe desde o início da história da humanidade. Aristóteles dizia e essa é uma das frases mais famosas dele, que o homem é um animal político. Desde que começamos a nos unir em bandos e nos relacionar uns com os outros, nós fazemos política e sempre existem aqueles que querem assumir a liderança e que têm maior habilidade para chegar a essa liderança. Essas pessoas, desde o início dos tempos, aplicam intuitivamente as lições que Maquiavel teve: a habilidade, a inteligência e a capacidade de colocar no papel. Talvez se não tivesse sido pela habilidade de Maquiavel de criar este pequeno manual de fácil compreensão, talvez nós Pessoas comuns, como eu, como você, eu não sei se tem nenhum governante me assistindo, mas é, pessoas comuns como nós, talvez sem essas lições simples, ainda estivéssemos andando em círculos. Talvez a gente ainda estivesse sempre predisposto a acreditar, a nos deixar enganar por é aquilo que políticos habilidosos como sempre foram, desde o início da história, sempre vêm com o mesmo papo, as mesmas historinhas. Eu nunca menti, eu nunca roubei, eu nunca fiz de errado. Eu sou um homem íntegro, eu nunca seria capaz de cometer qualquer tipo de desonestidade. Maquiavel com esse livro nos deu as ferramentas para entender como funciona a cabeça dos príncipes. E não é porque hoje nós não sejamos mais governados por reis, lordes e príncipes, que não eles não existam. Todos os nossos governantes são príncipes, príncipes de rápida duração, príncipes que não têm poder ilimitado, graças a Deus, porque existem constituições, existem órgãos que fiscalizam, mas são são um príncipes, sim, eles ainda aplicam as mesmas lógicas, os mesmos tratamentos, nós não podemos nos deixar enganar. Afinal, como Maquiavel ensina ao príncipe Lourenço de Médici, na página 105, capítulo 18, é necessário saber camuflar, ser grande fingidor e dissimulador. Os homens são tão simplórios e tão obedientes às necessidades imediatas que aquele que engana sempre encontrará quem se deixe enganar. Vejam só as ironias da vida, né? Maquiavel escreveu para aconselhar um príncipe, para fortalecer o poder do príncipe. Na prática, ele acabou fortalecendo a todos nós. E se você gostou desse livro, você pode comprá-lo usando os links que estão aqui embaixo. Comprando usando esses links, vocês ainda ajudam o canal com uma parte da sua compra. Também quero agradecer aos meus padrinhos e as minhas madrinhas que sempre colaboram. E isso é muito importante para eu conseguir tocar esse projeto. Obrigado aos novos padrinhos que estão chegando. Beijos para todo mundo. Espero que vocês tenham gostado desse modelo de vídeo. Se vocês gostaram, usem aqui os comentários. Me digam que livros vocês querem ver agora como clássicos da não ficção. E a gente se vê no vídeo da semana que vem, terça-feira. Eu tô de volta. Tchau!